Meu senhor, a segurança? Não, mas se for por causa de segurança, tem um número do guarda-costas maravilhoso. O público com os olhares atentos e envolvidos. Ao final do espetáculo, o som de uma expressão. Há 2 anos, os aplausos estavam praticamente silenciados nos espaços culturais de Goiânia. É que a pandemia afetou bastante o setor. O Carlos é ator. Da vida ao palhaço foi nhenhen. Além da questão financeira, a suspensão dos eventos trouxe também outros prejuízos. Além da paixão, que é o palco, né, tem também a questão financeira, né, que ficou muito... Ficou todo mundo muito apertado mesmo. Teve gente, né, que foi preciso de cestinhas, né? Teve gente que vive só do teatro, só do circo. Esse pessoal foi muito abalado por essa pandemia, por esses 2 anos fechados, né? Só que agora os palcos e os auditórios vão voltar a ser ocupados na cidade. É que com a redução dos números da pandemia e o avanço da vacinação, a prefeitura anunciou a retomada dos eventos culturais com um calendário pra lá de especial. São várias atrações, vários festivais que teremos agora a partir desse mês, já imbuído junto com a Prefeitura de Goiânia através da Secretaria de Cultura. Acompanhe o nosso calendário oficial do município de Goiânia no nosso site, principalmente no site da Cultura Municipal, para que possamos ter esses eventos sendo realizados e as pessoas se divertirem, porque é o prazer de todo cidadão ter uma diversão, ter um local para que ela possa ir, ter um local para que ela possa se divertir também com a família. O anúncio da retomada foi feito em um evento no Centro Cultural Casa de Vidro. E segundo o prefeito, o retorno será consciente e respeitando os protocolos de segurança. Nós estamos ampliando os nossos grandes eventos, shows, em ambientes abertos para 15 mil pessoas, né, em locais fechados. É importante que as pessoas respeitem a capacidade de até 80%. Caso não tenha nenhum evento acima de 15 mil pessoas, não é necessário. As pessoas só devem respeitar o protocolo, mantendo aí o uso da máscara em ambiente fechado, principalmente em ambiente aberto. Acredito que a Câmara, essa semana, estará votando nesse projeto, que em ambiente aberto poderá estar sem máscara. Os eventos culturais devem ainda fomentar a economia da cidade. É uma retomada com segurança, mas também que gera economia, renda, emprego, para que as pessoas possam então ter o seu trabalho e o seu salário. O Carlos, o ator lá do início da reportagem, está feliz com o retorno. Mas o Funhenhen, palhaço que ele interpreta, está ainda mais contente. A gente pode brincar, a gente pode sair, a gente pode se divertir com o povo. Olha que povo mais lindo que tem aqui, né? Todo mundo muito bonito, ficar todo mundo recluso em casa, só olhando para a televisão, olhando pro zap zap, né? É difícil para eles, né? E o Funhenhen está felizíssimo da vida.